Fala pessoal, hoje eu estava refletindo por que, que muitos empreendedores quebram e às vezes em pouco tempo ou até mesmo é, está num, num momento consolidado e a pessoa dá um certo desleixo e acaba falindo o seu negócio, acaba deixando o seu negócio por água abaixo. Então é sobre isso que eu quero conversar com todos vocês aqui nesse vídeo. E eu vim num lugar bem bacana, bem especial. Aqui eu vou mostrar para vocês, é para gente conversar e refletir, porque porque o nosso, o nosso interesse é que vocês empreendam da melhor forma possível e que amadureça todos os dias para não deixar é, a peteca cair. Então, hoje eu quero mostrar alguns pontos que fazem todo empreendedor quebrar. E você tem que olhar atentamente para esses pontos que eu vou falar aqui, porque talvez você esteja cometendo esse erro, ou ainda que você não esteja, mas pelo menos você não deixar isso acontecer, porque pode sim afetar o seu negócio e você não prosperar. E nós queremos que você vença nos seus projetos, tá? Queremos que você tenha aí uma prosperidade imensa, tá legal? Então se você gostou desse conteúdo, deixa com a gente aqui o seu like, se inscreva no canal. Você está no canal Em Busca do Melhor Preço, um canal de empreendedorismo, que nós temos a missão de fazer você ganhar dinheiro de qualquer lugar do Brasil, tá certo? Então vamos lá, pessoal. Hoje eu estou aqui na Chapada, é, na Serra de Ouro Branco, Minas Gerais. Vamos dar uma olhadinha comigo. Que lugar espetacular! Para quem sabe um dia você poder vir conhecer aqui de qualquer lugar do Brasil, é uma cidade hospitaleira, ouro branco, e também você que gosta aí, tem áreas para camping, né? Tem montanhas, tem cachoeiras e vale muito a pena você vir com ou excursão ou com a sua galera aí e até mesmo vir em família, tá legal? Então vamos lá, quero conversar com vocês aqui. É, alguns pontos que eu destaco que eu percebo que tem muitas pessoas que estão quebrando seus negócios e às vezes a pessoa não sabe que está fazendo isso e a gente fica muito triste a cada empreendedor que fecha a porta, a cada empreendedor que desanima e às vezes até acaba tendo que voltar a trabalhar para outra pessoa porque não deu certo o seu empreendimento. Um dos pontos que fazem qualquer empreendedor quebrar. Que eu diria que é o primeiro ponto, tá? Esse é, às vezes ele chega a levar a longo prazo, às vezes ele costuma é fazer você quebrando de pouco a pouco, sem você sentir. Para quando você perceber, você já não tem mais nada a fazer e vai ser difícil você reverter a situação que é o atendimento ao cliente. Meus amigos, eu vejo muitos empreendedores quebrando, fechando suas lojas por causa do atendimento, por causa do péssimo atendimento. Você tem que colocar o seu cliente sempre acima de tudo, ter um bom atendimento e, principalmente, você tem que. É, oferecer para ele recursos muito mais do que a própria mercadoria vai dar. Você hoje em dia você tem que sair na frente dos seus concorrentes, porque até mesmo pela internet muitos muitos empreendedores estão ganhando espaço e fazendo com que o seu cliente tenha cada vez mais comodidade para que ela possa estar tá comprando. Então você tem que ter não somente um bom atendimento pres, presencial, como você tem que pensar também na comodidade do seu cliente, de como ele vai receber. A mercadoria e de certa forma é você proporcionar para ele aí uma boa forma de pagamento então o atendimento tem feito muitos comércios fechar a porta porque às vezes o dono da loja não tem vendedores focados e às vezes o empreendedor também não tem aquele foco e acaba que ele vai relaxando no decorrer da caminhada a chegar a determinado ponto dele começar a atender de qualquer forma e isso acaba sim com qualquer comércio tá legal Outro ponto que eu queria destacar para vocês aqui, meus amigos, é a questão de vender fiado. Pessoal, hoje em dia, sem dúvida alguma, uma das maiores causas aí de det... De vários empreendedores de diversos ramos quebrarem, com certeza é a questão de vender fiado. Então você tem que ter muita atenção no seu negócio para você não sair vendendo fiado para qualquer pessoa e, se possível, você pegar uma entrada, tá? A melhor forma de você vender fiado para o seu cliente é você pegar uma entrada e aí você dividir de duas, três vezes uma forma suave que ele vai conseguir pagar. Até mesmo fazendo uma promissória, fazendo alguma coisa que vai ajudar dar ele a pagar e de certa forma ele direito com você porque a gente vê muitas pessoas que fecham as portas vários comerciantes de diversos segmentos que às vezes eles fecham e fica com aquele caderno cheio de dívida para receber e o que é pior a pessoa perde amizade perde aquela pessoa que você cresceu junto com ela perde aquele amigo do trabalho aquela aquele parente então o quanto mais você puder evitar de vender fiado vai ser muito bom tem pessoas que até ganham muito dinheiro vendendo fiado que aí ele já aumenta a margem de lucro coloca um, um lucro exorbitante e aí se a pessoa pagar ou não pagar qualquer Pouquinho que ela pagar, ele não toma prejuízo, né? Então, e até mesmo essas pessoas gostam até de dividir de mais vezes para sempre ter um valor aí para tá pegando. Eu, particularmente, eu recomendo todo mundo trabalhar no dinheiro mínimo na maquininha de passar cartão, tá certo? Isso vai ajudar a você, com toda certeza, a não acumular dívida com seus clientes, uma vez que você precisa do seu capital para você girar. Então, quando você vende a mercadoria fiado, você precisa de repor ela e automaticamente você não. Não tem dinheiro para comprar mais e repor, porque você vendeu fiado, empatou o dinheiro, e aí o seu comércio começa a cair. E as pessoas que de fato vão comprar com você no dinheiro vão ficar com menos mercadorias para ter de opção para comprar e, consequentemente, você vai quebrando gradativamente, tá legal? Outro ponto que faz as pessoas quebrarem, fechar a porta dos seus comércios, é quando a pessoa não repõe a mercadoria. Pessoal, vocês não têm noção o peso que é, a diferença que é você andar sempre com a sua loja cheia, sempre com a sua barraca cheia, você que é um camelô, sempre com a sua banca lotada de mercadoria. Pessoal, o que essa impressão que passa de quando está tudo cheio, isso até Trai a pessoa poder comprar com você. Então você pode ver que em todos os supermercados vocês veem que as prateleiras estão sempre cheias, inclusive tem até repositor. Acabou de sair, colocou outro no lugar para ficar sempre aquela impressão de que tem muito. Isso dá um poder muito grande nas suas vendas. Imagine comigo: você vai até um sacolão. Quando você chega lá e de repente você chega na bancada de batata, você vê pouquinha batata ali, automaticamente, por instinto, você tende a não querer comprar. Mesmo que as batatas estejam boas, mas só tem aquele restinho de batata, isso faz com que você instintivamente não compre até que, até que chega a nova mercadoria. Costuma até do empreendedor avisar, ó, oh, vai chegar a novidade quarta, vai chegar na quinta. Então, às vezes, você até sai sem levar e acaba esperando um ou dois dias aí para você comprar... É, é melhor quando chega a mercadoria nova que coloca lá naquela, naquela bancada que fica cheia de batata aí já todo mundo já ferve nela, já vai com tudo, e aí o que que acontece? Aquela pouca quantidade de batata que restava e joga por cima o pessoal compra ela, leva ela sem perceber, então no universo das roupas, dos tênis, também funciona da mesma forma, você quando você deixou cair um pouco a sua mercadoria, você tem que repor e muitas pessoas quebram, principalmente quem está começando, porque a Pessoa tá tão desesperada com pegar o dinheiro e já gastar que ela esquece que ela tem que repor a mercadoria para que nunca falte, nunca deixe faltar. E seus clientes sempre quando chegar até você, você sempre tem que ter novidade e mercadoria em abundância para que ele possa escolher. E ele tá comprando com você, tá legal. Mas agora, pessoal, quero dar a última dica aqui, que é nada mais do que uma das coisas. Que eu estou observando que está fazendo muitas pessoas quebrarem e também eu posso garantir vocês que é uma ótima dica para você deixar o seu like aí, porque ela vai te ajudar muito. Pessoal, hoje em dia você tem que pensar. Em ter alguma coisa online. Não é novidade para ninguém que você tem que ter uma boa página de Facebook da sua loja, você tem que ter um Instagram muito bem ranqueado aí com o seu tipo de, de nicho, né? com o tipo de mercadoria e também até mesmo pelo WhatsApp. Então hoje o nível de conversão de vendas através de redes sociais está muito alto, pessoal. Hoje eu estou vendo alguns, alguns empreendedores saírem do ramo por causa disso. Primeiro, porque além dele estar tá pagando aluguel, os seus concorrentes já estão lá. Então eles vão continuar vendendo, vão continuar se mantendo. Às vezes você olha para a loja dele, tá vazio, não tem tantas pessoas assim, mas eles estão vendendo porque está sendo feito pedidos através das redes sociais. Eles estão postando em correio e estão conseguindo se manter. Você fica sem saber como que o seu concorrente está se mantendo muito bem, sendo que Sendo que vocês trabalham na mesma rua, no mesmo bairro ou às vezes no mesmo centro ali de, da cidade, o movimento está ruim para todo mundo e ele está sempre vendendo. Então você tem que ter essa atenção de passar para as redes sociais, passar para a internet, formularizar o seu negócio digital para você continuar firme no mercado. E isso está tirando muitas pessoas do ramo e a tendência é aumentar. Hoje quem não está na internet tá perdendo dinheiro sim, tá? Então vale a pena você fazer agora uma página aí do seu negócio no Facebook, no Instagram e, e no WhatsApp, fazer mais para você poder faturar suas vendas, tá? Porque senão você pode sair do ramo e isso é uma coisa que eu não vou querer para você jamais, tá legal? Então, meus amigos, esse foi o bate-papo que eu quis conversar com vocês aqui nessa belíssima cidade aqui, é a Serra de Ouro Branco. Olha só que bacana, que lugar maravilhoso. Fiz questão de sair e vir aqui para vocês, né? Para eu poder gravar e sentir essa liberdade de conversar com vocês. Olha que bacana. Então... Então, pessoal, me despeço de vocês com o meu muito obrigado. Um forte abraço a cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo!